Oi pessoal, eu sou a Aline aqui da Lenscope e hoje a gente vai ensinar a como ler a receita de óculos de uma forma rápida e fácil. Mas antes, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e também de clicar no sininho para receber as notificações. A gente recebe muitas perguntas sobre como ler receita, o que significa o que está escrito na receita. Então hoje a gente vai te ensinar a entender o que significa o que o médico prescreveu para você, para que você consiga ter uma escolha consciente na hora de comprar seu óculos. Assim você economiza no óculos e também nenhum vendedor vai ficar te empurrando o que você não precisa. Toda receita de óculos segue um padrão, então ela tem três colunas: esférico, cilíndrico e eixo. E cada uma dessas colunas indica o tipo de problema visual que você tem. E aí, está com sua receita em mão? Então vamos ler juntos. Vamos começar com a coluna esférica, né, que é a primeira coluna. Ela mostra se você tem miopia ou hipermetropia. Se não tem nada preenchido, é porque você não tem nenhum desses problemas visuais. Então, se nessa coluna tem um sinal de negativo, você tem miopia. Se tem um sinal de positivo, você tem hipermetropia. Então vamos para a coluna do meio, é a coluna do cilíndrico. Se tem algo preenchido nessa coluna, é porque você tem astigmatismo. O sinal do astigmatismo não importa se é negativo ou positivo, a grande maioria é negativo, mas isso não vai influenciar, né, no tipo de problema visual que você tem. E se você quiser saber a diferença entre miopia, hipermetropia e astigmatismo, a gente já gravou um vídeo sobre isso, então vamos deixar aqui no card para vocês poderem ver depois. A coluna do astigmatismo, ela vem em seguida da coluna do eixo. O eixo é a posição que o astigmatismo tem que ficar para conseguir corrigir a sua visão. E ele vai variar de 0 a 180. Essa medida, ela é importante para que você consiga enxergar bem. Então, se o médico ferir errado, ou se na ótica eles colocaram essa medida errada na lente, você não vai conseguir enxergar muito bem e vai ter problemas de adaptação com o seu óculos. Então é isso, ler a receita é bem simples quando você entende o que significa cada campo. A gente tem um artigo no blog também que pode te ajudar a entender melhor, tem mais imagens para que você consiga acompanhar também o que a gente falou aqui. E a gente vai deixar o link na descrição do vídeo. Se você tiver alguma dúvida ou sugestões de outros vídeos, pode deixar aqui no comentário pra gente.